Pode tirar a foto pra gente? E aí, molecadinha? Vai dele ali, ó. Aê! Seu pai tá aí?
tá bem? Não? Quem que tá com você? O meu pai, ele veio comigo. Aê! Realidade. É, rapaziada, estamos aqui no stand YouTube Gaming. Diniz. Beleza? Ó, moleque. Tamo juntos. Vou com o canal dele aqui embaixo. É da hora, hein, molecada? Minecraft. É Minecraft, mas é foda. É legal. Dá pra gastar um tempo lá. É da hora. Fiz live ontem, mano, você é loucão. Fiz live, pós-BGS, quase morrendo na live. Coragem, eu não consegui. Hoje a gente vai dar. Ele era o mais cansado, mas ficou, Gustavo, vamos fazer uma live. Aí depois da gente edita os vídeos. Você é louco, mano. Coragem. Eu acordei hoje, ontem fui dormir 2 da manhã. Sem chance. 8h30. Tinha coragem. Um café, né, mano? É isso aí. É de graça? De grátis. Play hard. Vai cortar. Tem um super seu andando aqui. Aê! Nós! Olha o Gelli ficando louco, caindo. Vamos ver o desastre do YouTube. Já girou umas 20 vezes já. Fudeu. Eita! Olha a minha mãe que parou. É, moça. Aê! Ele tá torto, mano. Tá andando de lado, mano. Perfume do homem. Fala aí, mano. E aí, rapaziada? Moleque, quer me passar um desafio aqui. E aí, qual que é? É atacar de balão, goblin e disco de salto e raio. Meu Deus. Ferrou, galera. Mas vamos lá, né? Vamos fazer, né? Pediu, vamos lá, né? Demorou. Tamo junto, mano. Fazer pelo menos 50%. Ih, agora fodeu. Fodeu. Manda um salve aí, rapaziada. Salve aí, galera. Tamo junto. Valeu, irmãozinho. Obrigado. Logo mais tem, hein? Valeu! Que isso, velho? É o intro dele, é o intro do Gustavo, né? Como que é?
Caralho! Olha isso! Olha isso! Nossa, fudeu! Ah, isso tá bom! Fudeu! Não, não! Ah! Olha aí! Olha o contorno! Nossa, mano! Só o contorno! Você é louco? Olha lá o contorno! Olha lá! Vou te bater com o meu contorno! Vou te bater com o meu contorno! Nossa, aqui! Sai, sai, sai! Sai, sai! Vai, vai! Leva a sua, tipo! Contorno aí que você é! Cotoco dançando, mano. Cotoco lá, mó feliz, tá ligado? É, rapaziada, estou aqui no stand da NVIDIA. Rapaziada, no Clash. Oi, Adanda. Voltando morto, destruído. Ô Nery, acho que a gente tá indo pro lado errado. Também acho. Ô Gelli, por que você tá andando torto? Legal. Ô Playhard, tá tudo bem aí com a insanidade? Tô cagado. Tá o quê? Tô cagado. Deu merda. Deu merda, literalmente. Caralho. É, Lucas, tá tudo bem aí, mano? Mais ou menos. Sinto minhas pernas, mas tô tudo bem. Tá todo mundo morrendo, moleque. Eu...